Fala, galera. Estamos aqui em Guarulhos. Vamos dar um pulo ali na Brasilvag. Ver se eu acho um cara chamado Anderson. Bonito ronco. Tá cheio Guarulhos, hein? Ó o Lancer, cara. Todo personalizado. Você vai pra onde? Ligou a setinha, eu não sei pra onde você vai, né, tia? Fazer um gato aqui. Não é certo, não é certo. A gente faz. Hoje é sexta-feira. O dia tá bonito. Vou tentar lavar a moto hoje, se não chover. Deixar ela limpinha. Amanhã vamos no centro. A galera inteira. Lincoln, Vitinho, Júnior, Milena, o Zé. Vai todo mundo lá dar um passeio no centro de São Paulo. Dar uma volta, comprar algumas coisinhas, uns utensílios motais. Motais é de moto, velho. Não sabe, eu tô te falando aí, galera. Pra todo mundo saber. Pegamos todos fora fechado hoje, hein? Já ligaram a sirene já. Esse que tava vindo atrás de mim, mas não fiz nada. A gente nunca faz nada, a gente sempre tá certinho. Sempre certinho. É, o tempinho tá meio... meio de chuva. Dois caras de concha. Cara de concha 1 e cara de concha 2.
Só na tocada do corredor aqui. Padaria Picança, reformaram a padaria. Novinha. Precisaria reformar só a Versalhes aqui, ó. Tá meio antiguinha já. Bom que ela fica aberta 24 horas. Dá pra comprar um pãozinho aí. Só as dicas. Dicas de pãozinho. Essa é a Avenida Timóteo Penteado, para quem não conhece. Uma grande avenida aqui de Guarulhos. Avenida Doutor Timóteo Penteado, na verdade. Ela vem lá de baixo, quase da Avenida da Vila Galvão, e vai até o centro de Guarulhos. Então, se você estiver vindo pra cá, estiver meio perdido, então procura essa avenida aqui que você se acha rapidinho. É uma avenida bem grande, tem bastante comércio aqui. Bastante comércio, posto de gasolina, tem delegacia e tudo o que você precisar. Tem drogaria, tem concessionária, tem tudo. Estamos chegando no Brasil Wagen, galera. Vamos procurar o Sr. Anderson. Estamos no próximo vídeo. Valeu, fui!